Fala galera, beleza? Espero que todos estejam bem. Vamos falar a verdade aqui? Vamos falar a verdade aqui? Já tô de antemão dizendo que não tenho político de estimação, entendeu? Para mim são tudo farinha do mesmo saco. E a culpa não é de Lula, não é de Bolsonaro, não é de Dilma, não é de José Sarney, não é de ninguém. A culpa é de Pedro Álvares Cabral. Já falei essa porra lá atrás. A culpa é de Pedro Álvares Cabral, que descobriu isso aqui. A sacanagem no Brasil vem desde 1500. Mas eu queria entender por que que no Brasil a gente não sabe quem respeita, irmão. A gente não sabe quem manda no Brasil. Eu nunca vi um país para ter tanto olho parado igual o Brasil. Porque o presidente mandou todo mundo ir para a rua trabalhar. Tomar os devidos cuidados, mas mandou todo mundo ir trabalhar. Ninguém respeitou. Entre aspas. Eu vou explicar por que entre aspas. Sabe por quê? Porque a quarentena no Brasil não existiu. A quarentena no Brasil não existiu. Você vê pagodes clandestinos, mas tem. Você vê nego bebendo no barzinho. Tem futebol. Tem churrasco da rapaziada. Tem nego soltando pipa aglomerado. A quarentena não existiu. Mas aí eu vou voltar lá. O Bolsonaro, que é o presidente, ele mandou todo mundo pra rua. Aí eu vou falar aqui do Rio. O governador e o prefeito mandou todo mundo ir pra casa. Aí agora, o governador e o prefeito tá começando a liberar o povo pra fazer suas atividades, trabalhar, treinar, e ali, e aqui, beleza. Aí a justiça decretou que ninguém vai sair pra lugar nenhum. Aí eu pergunto pra vocês, quem é que manda nessa porra aqui? Quem é que manda no Brasil? Porque não dá pra entender. O presidente, que pra mim é o poder máximo, não foi respeitado pelo governador e o prefeito do estado do Rio de Janeiro. E o governador e o prefeito do estado do Rio de Janeiro, que estão começando a liberar o povo, foi derrubado pela justiça. Se é a justiça que manda no Brasil, pra que vocês mandam a gente ir votar, ficar em fila, chegar atrasado em trabalho, chegar mais cedo não sei aonde, uma fila do caralho pra poder votar num bando de político safado e a gente tem que ficar escutando A daqui, B dali, C dali, quando que na verdade quem manda é a justiça. Se é a justiça que manda, dá o poder pra justiça, porra. Entendeu? Eu quero saber, me diz vocês aí, quem manda nessa porra chamado Brasil?